Iniciando um novo vídeo pra vocês. Vamos aqui fazer trechozinho agora, viu? Dunas de Malembá. Pessoal, deixa o like aí pro meu tio. Isso aí, deixa o like. Toma aí. Pouco like não. Bora, dedo de ouro! Iu! Vamos embora, galera. Trechozinho agora, viu? Dunas de Malembá. Equipe aí, equipe. Hoje temos TR4 automática, aquela também é automática. Ali é GV. Eita, o bicho tá indo mais por baixo. Ainda bem que eu sei com os pneus dele, viu? Isso aí, vamos agir, galera. Fazer o trechinho aí hoje na tranquilidade, na paz, é isso aí. Bora pro mar. Bora pro mar, dando jampa. Vamos embora. Só na manhã. Se inscreva no canal. Sabe, na sala do YouTube é tampa, viu? Vambora pro mar. Muito like. 1.070, 1.340, 1.370, 1.940, 1.070 e 1.000. Eita, isso é o que tu tá pedindo? Likes. Likes, né? Comentários. Comentários também. Se inscreva e tá aí, mais. O bicho tá aí, dedo de ouro. Dedo de ouro? Dedo de ouro? Dedo de ouro. Mas tem um outro. Ele tá sendo tão. Se for por aqui, se liga, tem que ser muito devagar. Acho que por aí não sai não, do Benício tá indo. Não, sai, sai, sai. Sai, pô, porque eu achei que era uma lapada aqui. O Renegade tá certo, pode seguir o Renegade aí. Vai me dar no 4x2, né? É, eu também tô no 4x2. Nem pensei usar 4x4, não. Acho que bug anda que é 4x2. Vamos embora com a quarta marcha aí, ó. Parece que a luz ficava lá, viu? Sabe, preto. Ele tá perguntando qual a marcha que é pra usar. Dinda. Uma garrafa ali. Calma aí. Aqui é bug, só 4x2. Cadê vocês ali? 4x2, viu? 4x2. Eita, bexiga. A gente podia fazer ao contrário, né? Indo naquela duna falar com o Josias ali. Josias tá na escuta, Josias? Ei, Josias! Ei, aquela duna depois da ferradura, o cabano tu sabe ir pra ela? Pra gente descer nela? Sabe? Bora! Se liga, JR, parece que tem uma baixada assim, um batinho assim, né? Acho que é aqui não. Só aqui. Tá bom? É, só pode ser dois. Dá?
Só no 4x2, viu? Rapaz! Terceira marcha, 4x2, é pressão. Põe aí, galera, que isso aqui é trecho 4x2, viu? Não, quero não. Vambora! Igual a Fabinho, só no 4x2. Tradiciona 4x2. É bom demais em 4x2. Aquela vez. Acho que é aqui mesmo. Bora descer aqui, a gente tá descendo a duna, vem pra cá. Tamo indo. Segura, galera. É pressão, meu amigo. Ferramenta aí, viu? Eu caí na lateral. Atrás? Velhão. Porra, naquela que foi de lado, pô. Deu de levar na porta. Ali tava fogos. Galera descendo aí, ó. Eita, só na manha. Lá vem dentro de ouro. Aí é muita experiência, muitos anos de off-road, viu?
Descer todo Santa Ajuda, eu quero ver é subir. Lá vai Marco, TR4 automática. Chama. Agora Renegade, viu? Olha. Traca é 4x2, turbo. 4x2. Vai embora. Olha. A vazaria na Tracker. Embora. Olha ele sair bem devagarinho. TR4 vai pra onde? Lá vai. Ele tá em 4x2, é, será? Eu não tô deixando a marcha, não. Foi embora. Então vai, traga, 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 traga. Eita, a carreira da bexiga. Vamos na seta, viu? Ô, ferramenta! GV, viu? Automática! Lá vai, lá vai, lá vai! Olha! Olha! Desafiaram, ela subiu, viu? Foi embora! Aí não sobe não, Josi. Aí não sobe, tem condição de você subir aí não. Eita. Vambora pro mar, vambora pro mar, vambora subir. Vambora subir. Vambora subir, vambora subir. Vambora subir. O pai vai dirigindo aqui, galera. Vou parar o carro aqui pra ele subir a duna. Quero ver. Isso, pra que eu vou filmar de fora pra tu, vês? A galera, deixa o like aí, só. Já tá 4x2 ou 4x4? 4x2. Parece que 4x2, né? Será que sobe no 4x2? É muito. Já tá logo 4x4, né? Vamos fazer aqui, três? Vai dar. Em volta de ré, logo. Não engatar logo. Bota o quê? É melhor fechar os vidros, né? Ele engatou o negócio, já? Vamos fazer aqui. Era bem feito. Esse carro só dão gás. Dando jampa no pedaço. Pai, traca tem, viu? Tá danado.